para tratar deste tema. E ficamos de falar com a bancada de federais aí, que começaram uma conversa no governo federal, e depois eu não sei de fato a sequência, porque o Marcelo Lima aí acabou ficando fora. Mas vai precisar haver uma união de esforço nesse sentido. Eu acho que o momento é propício. Vou te falar por quê. Porque existe, primeiro, a consciência dos dois municípios da necessidade dessa obra e de uma alternativa que não é recuperar ou refazer o trevo Engenharia Mauá. Que essa seria uma saída, mas muito mais onerosa do que essa que nós apresentamos. Essa que nós apresentamos, ela pode ser complementar ao da Engenharia Mauá, que te traria em um desafogo muito grande, sem o grande investimento que a Engenharia Mauá necessita. Agora, é uma obra que não dá para fazer só com recursos dos dois municípios. Nós temos aí um valor pré-aprovado pela CAF, São Bernardo também, mas você precisa ter os outros dois governos envolvidos na questão. E eu acho que tem, porque nós temos aí um ambiente favorável. O Jaboticabal ficando pronto, você desafoga muito a Anchieta, em termos de inundações. Consequentemente, você vai aumentar o volume de passagem na Anchieta. Você vai precisar dessa ligação. Acho que é um desafio que fica para os dois municípios, para o governo estadual.